For Pastor Angela preach, I would like to share something very strong in my heart, and I have good news for you. This is heaven is here. Yeah. Actually, heaven is in you and over you. Wherever you go, you carry this heaven. Heaven is here. And the other thing is revival is coming. Revival is coming. Revival is coming. Revival is coming. We experienced tonight just like a glimpse of a revival. It is only the beginning. Revival is coming. And the third thing is, when we cry, when we say to the Lord, holy, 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 then he comes and purifies us with his fire. Every day that we say, holy, you are holy, you are holy, his fire comes. His fire comes and purifies us, purifies us. Amen. Hallelujah. Amen. Eu sei que todos nós já estamos embriagados da presença do Senhor. Just a moment. I know that all of us are overflowing of here about with his glory. Nós não queríamos que esta adoração, este momento precioso acabasse. We don't want this moment finish. Nós queríamos prosseguir e prosseguir. We want to go on. E mergulhar we want to cada deeper. Vez mais fundo. And going deeper. E subir cada vez mais alto. And going up. E contemplar a face do Senhor. And gaze his face, a sua face, the face de amor. Of the Lord, his face of love, contemplar a sua glória. Gaze his glory, o seu caráter. His character. Sermos iluminados pela luz do seu rosto. To be enlightened by his light, e sermos transformados. And to be transformed, de glória em glória. By, from glory to glory, na própria imagem do Senhor. According to his image. Ah, como nós queremos ser envolvidos por sua glória. Oh, how we desire this glory. É tudo que nós queremos. It's all that we want to. É tudo que o nosso coração anseia. It's all that our hearts desire. E nesta noite. E nesta noite. And tonight. Deus pôs no meu coração para falar sobre adoração. God has put in my heart to talk about worship. Oh. Antes de sentar, abra sua Bíblia em Amós, capítulo 9. Before we sit, open your Bible in Amos, chapter 9. 9. Nós vamos ler a partir do versículo 11. From the verse 11. Você lê até o final. Tá. Wow. We can't stand in our feet. help us, Lord. In that day, I will restore David's fallen shelter. I will repair its broken walls and restore its ruins. And I will rebuild it as it used to be, so that they may possess the remnant of Eden. And all the nations that bear my name, declares the Lord, who will do these things. The days are coming, declares the Lord, when the reaper will be overtaken by plowman, and the planter by the treading grapes. New wine will drip from the mountains and flow from all the hills, and I will bring my people Israel back from exile. They will rebuild the ruined cities or destroyed cities and live in them. They will plant vineyards and drink their wine. They will make gardens and eat their fruit. I will plant Israel in their own land, never again to be uprooted from the land I have given them. Says the Lord your God. Yeah. Amen. Levante sua mão direita ao céu. Raise your right hand. E ore comigo. And pray together me. Diga comigo. Say, repeat after me. Senhor. Lord. Tu estás aqui. You are here. Tu habitas em mim. You dwell in me. E eu abro meu coração. And I open my heart. Para ti. To you.
para o teu Espírito Santo, to your Holy Spirit, para a tua palavra, to your word. Fala-me, Senhor. Talk to me. Eu quero ouvir a tua voz. I wanna listen to you. Eu quero guardar no meu coração. I wanna keep in my heart. A tua palavra. Your word. E obedecer and obey a tua voz. Obey your voice. Fala-me, Senhor. Talk to me, Lord. Em nome de In the Jesus. Name of Jesus. Amen. Amém. Aleluia. Amém. Podem you sentar. Can be Ah, irmãos, nós fomos feitos para adorar a Deus. Brothers and sisters, we were made to you are made to worship God. Nós fomos feitos para viver em sua presença. You are made to be in his presence. Nós fomos feitos para glorificar o Senhor. You are made to glorify his name. E para desfrutar da and sua comunhão. To enjoy his life. Para caminhar com his ele. His fellowship to para walk with Para ouvir sua him, voz. To listen to para his receber voice, o seu ensino. To receive his teachings. Para comer com ele. To eat together him, para contemplá-lo em todo o tempo. To contemplate him all the time. Há pessoas que veem o diabo em tudo. There are some people who see the devil in everything. Tudo que acontece, eles dizem, foi o diabo, foi o diabo, foi o diabo. They used to say, it was the devil, it was the devil. Mas a palavra de Deus nos diz, reconhece o Senhor nos teus caminhos. But the word of God says, recognize the Lord in your ways. Quando nós conhecemos Deus, and when we get to know God, nós o vemos em toda a nossa vida. We can see him in every area of our lives. Nós vamos vendo a cada dia Deus confirmando em nosso coração. Every day we can see him confirming his will in our hearts. A sua vontade. Yes, his will. Ele nos fala. He talks to us. Ele nos guia. He guides us. Ele nos ensina. He teaches us. Ele está conosco. He is with us. E nós precisamos cada dia conhecê-lo mais. And we have to know him much more. E conhecer Deus é estar na sua presença. And knowing God is to be in his presence. Eu estava compartilhando com os irmãos sobre o meu esposo. About my husband. Meu esposo é um homem muito simples. My husband is very humble. Ele é um médico. He's a doctor. Mas ele é muito simples. But he's humble. Ele tem um coração de criança. He has a heart like child. E ele toca a sua gaitinha. And he plays his instrument, like e quando this. Ele vai adorar o Senhor, ele diz... And when, he goes to worship the Lord, he says, ele tira os seus sapatos. He takes off his shoes, ele levanta os seus braços. And he raises his, e ele diz, Senhor, eu quero te adorar. And he says, Lord, I want to worship you. Eu quero te adorar como o Senhor é digno. I want to worship you the way that you ah, deserve. Como eu queria te adorar como os teus anjos. Oh, how I would like to worship you together. Teus anjos te adoram em pureza. Your angels worship you in purity. Eles nunca pecaram. They never sinned. Eles nunca erraram. They never fallen. Mas sorry. Eu, Senhor. But I, Lord. Eu, I'm Paul. Eu sou como um grãozinho de pó. I'm like a grain of dust. Um grãozinho de pó apenas para like te adorar. Dust to worship you. E eu preciso sempre me lavar no sangue de Jesus. And I always need to wash me in blood Christ. In Mas Christ eu me blood. Lavo no sangue de Jesus. E quero te adorar. But I choose to wash me his blood in order to worship you. E ele diz, eu não vou adorar sozinho. And I will not worship you alone. Eu quero nesta hora conclamar toda a criação para vir adorar comigo. And he used to say, I would like to summon all the creation. Eu quero te adorar junto com os teus anjos. I would like to worship you milhares e milhares de anjos agora comigo. Milhares de anjos erguendo as suas mãos e proclamando a tua santidade. Eu quero te adorar com todo o universo. I want to worship you with all universe. Com o sol, com a lua, com as estrelas. Eu quero te adorar com as nuvens. I want to worship you together, o vento tocando clouds, as nuvens. Winds, os montes tremendo em tua presença. Os animais correndo presence, pelos campos. Os peixes running, nadando no mar. As aves voando nos céus. Os homens aves. Prostrados diante de ti. Ajude-me, aves.
Birds, yes. All the birds flying. E os homens and prostrados diante de ti. You worship you. Eu quero convocar toda a criação para te adorar. All creation to worship you. I would like to call them. E até os demônios que se prostrem diante do nome and de Jesus. Even the demons shall bow down before you. Eu quero te adorar, Senhor. I want to worship you, Lord. Eu convoco a criação. I call all creation. E ele me diz, Angela. And he says, Angela, eu posso ver tudo isso acontecendo. I can see all of these things happening. E quando eu começo a tocar, and when I started to play my instrument, saudai o nome de Jesus, arcanjos vos prostrai, arcanjos vos prostrai, o filho, só traduz, o filho do glorioso Deus, com glória, coroai. Let us praise him. Hallelujah. Ele diz, quando eu toco e canto, que o Senhor seja glorificado e entronizado. When I sing in order to the Lord be enthroned. Eu posso ver os anjos sorrindo. I can see all the angels laughing. Eu posso ver um júbilo nos céus. I can see a joy in heaven. Eu posso ver os anjos dançando e se alegrando. I can see all the angels dancing and rejoicing. E parece que esta canção eu tenho de cantar sempre. And it seems that I should sing this song all the time. Eles gostam? They love it. Parece que eles ficam esperando eu tocar esta canção. It's like the angels are waiting for me to sing this song. Adorar o Senhor é tão simples. Worshiping the Lord is so simple. Mas o que nós precisamos fazer é nos despojar de nós mesmos. But what we should do is surrender ourselves. E dizer, Senhor, eis-me aqui. And say, oh Lord, here I am. Adorar é conhecer Deus. Worshiping God is get know him. A palavra nos diz em 1 Coríntios, 2 Coríntios 3:18. E todos nós, and all of us, com o rosto descoberto, with our faces, contemplando, unveiled, contemplando como por espelho o Senhor. Contemplate him like through the mirror. Somos transformados. We are transformed. De glória from em glória. Glory to glory. A sua própria according imagem. According to his image. Aí nós perguntamos, o que é a glória de and Deus? We ask to ourselves, what is God's glory? Como seremos transformados de glória em glória? How can we be transformed from glory to glory? Em Êxodo capítulo 33. In Exodus chapter 33. Moisés fez um pedido a Deus. Moses asked something to the Lord. Deus, God, mostra-me a tua show glória. Me your glory. Moisés já conhecia o poder de Deus. But Moses did know his power. Moisés conhecia Deus e falava power. Com ele face a face. Moses used to talk to the Lord face to face. O que ele queria ver? But what did Moses want to see? Mostra-me a tua glória. Show me your glory. Sabe o que Deus respondeu para ele? And do you know what God has, Deus disse, has responded to him? Farei passar diante de ti toda a minha bondade I will make pass before e proclamarei you all my o nome do Senhor. And I will proclaim my own name. O nome de Deus, the name of the Lord, os nomes revelados nas Escrituras, his name revealed throughout the scripture, mostram o caráter de Deus. Show his character. Jeová Jireh, Jehovah Jireh, o supridor, the provider. Jeová Nissi, Jehovah Nissi, o conquistador, conqueror. Jeová Shalom, Jehovah Shalom, o Senhor é paz. The Lord is peace. Os nomes do Senhor traduzem quem ele é. The Lord's name can express who he is. Yeshua. Salvador. Savior. Cristo, Messias, Christ, Messiah, the Messiah, Senhor, the Lord, ungido, anointed one, ungido de Deus, anointed one, enviado of God, pelo Senhor, sent by the Lord, conhecer os nomes de Deus, knowing the Lord's name,
conhecer quem ele é. Knowing who he is. É como se ele tivesse respondido a Moisés. It's like God was answering Moses. Moisés. Moses. A minha glória. My glory. Sou eu mesmo. I am. O meu my caráter. Own glory. My character, my e Deus glory, mandou my character. E Deus mandou que Moisés se colocasse na rocha. And God asked Moses to put himself near a rock. Em uma fenda na rocha. In a fenda. Cleft, yeah, of na the rocha. Rock. E o Senhor passou. And the Lord came. Não foram anjos. It was not an angel. Nem arcanjos, nem querubins, nem it serafins. Any kind of angels. What is querubim? Serafim. Serafim. You know all kinds of angels. Não foram anjos que proclamaram a glória de Deus. It was an angel who proclaimed his glory. Mas foi o próprio but Deus. It was God, ele passou dizendo: he was proclaiming Adonai, his glory. Adonai, Senhor, the Lord, Senhor, Lord, Deus clemente, God, patient God, Deus misericordioso, God full of mercy, Deus que abençoa até mil gerações God aqueles que o temem. Until thousands of generations. Of whose, who mas que castiga him, a maldade até a quarta geração. But whose pour out his judgment until fourth generation. Deus mesmo proclamou quem ele é. God himself said who he is. Ninguém vai revelar Deus a você. No one will reveal God to you. Você tem de conhecê-lo. You should know him. Você tem de se expor à luz do seu you rosto. Have to expose yourself before him. Você tem de tirar qualquer véu da sua vida para contemplar a sua face. His face. E sabe o que vai acontecer? And do you know what is going to happen? Você vai ser transformado. You'll be transformed. Você vai ficando semelhante ao Senhor. You'll be like Jesus. O princípio da adoração está no Salmo 115, verso 8. The principle of worship is written in Psalm 115, verse 8. O Salmo diz que the Psalm says, quem adora a imagem who worship image, se torna semelhante às imagens de escultura. Becomes like he, its image. Tem boca e não fala. That image has mouth, but tem olhos e não vê. Tem ouvidos e não ouve. Tem mãos, mas não apalpam. Tem pés, mas não andam. Todos os que adoram imagens se tornam semelhantes às imagens. Como morto. O adorador se torna semelhante ao Deus a quem ele adora. The worshipper becomes like the one that you are worshiping. Quando nós adoramos a Deus, when worship the Lord, nós nos aproximamos dele. We approach him. E a gente chora, and e a gente cry, ri, e a gente se deleita na sua presença. E o Espírito Santo nos toca. And the Holy Spirit touches us. E algo vai acontecendo and dentro de nós. Something started to happen in us. Nós começamos a brilhar com a luz do we Senhor. We started to shine through his light. Adorar a Deus. Worshiping God. Para isso nós fomos criados. For this we were made. Não existe algo acima, there's, algo mais maravilhoso do que adorar a Deus. There is nothing above him, above worshiping the Lord. Não existe nada que você faça acima da adoração. There is nothing that you could do that can be above worship. Adorar a Deus é o máximo. Worship the Lord is the maximum. É o que o nosso coração deseja. It was our heart's desire. E na visão desta noite aqui do rio do Senhor. And that vision that we had here há about um rio, o rio do seu Espírito Santo, o rio de vida. Holy Spirit, e ele a diz, river of life. Vem. And he says, come. Entra neste rio. Enter to his river. Nós começamos a entrar e as águas in. Nos dão pelos tornozelos. And we start to enter to this river and the waters come into our legs. Você anda mais um pouco, as águas but vêm até os joelhos.
E você continua entrando e as águas dão pelos lombos. Mas ainda tem mais. But there is much more. É claro que quando a água está aqui, nós já perdemos um pouco o equilíbrio. When the water is here, we lose the balance. Mas o Senhor quer que a gente entre mais. But the Lord wants us até to go que deeper. As águas nos cubram. Until the water covers us. Então nós somos levados pelo Espírito Santo and aonde Ele quer. We are led by the Holy Spirit wherever He wants. Então o Espírito Santo nos conduz. So the Holy Spirit leads us. E Ele nos conduz por caminhos seguros. And He guides us in a secure ways. Ele nos mostra coisas e revelações que nunca pensamos. And He shows us several things and revelations that we couldn't imagine. E Ele fala conosco de manhã, de tarde, and de he noite. Speaks to us in the morning, the afternoon, em at todo night, tempo. All the time. Em todo tempo. All the time. Adorar o Senhor. Worshiping the Lord. Fomos criados para adorar. We were made to worship Him. E eu tenho uma boa notícia para a igreja. And I have news for you. Nós estamos vivendo um cumprimento de profecia. We are living a fulfillment of prophecies. Eu pensava que as profecias iriam se cumprir só pela palavra de Deus. I thought that every prophecy would fulfilled only by the word of God. Deus falou, vai cumprir. God spoke and it will be done. Mas Deus usa as pessoas God uses people no tempo certo in the right time para cumprir. To fulfill his word. Nós sabemos que Israel voltou para sua terra. And we know that Israel came back to its land. Mas Deus foi colocando no coração durante quase 100 anos um desejo de voltar a Israel. But God was putting in their hearts, a desire in their hearts to come back to Israel. Esse desejo se chamou na história o movimento sionista. And this movement was called in the history the Sionista movement. Deus ia colocando no coração aquele desejo God para voltar a Israel. That desire to go back to Israel. Deus colocou no coração de um homem ressuscitar o hebraico e colocando palavras novas para God que fosse uma língua falada. God placed a desire in a man's heart, a desire to restore, to raise Hebrew language again, to restart saying this language, e speaking cada, this language. E cada passo nesse movimento and sionista. Every footstep in this movement. Deus usou a Inglaterra. God used England. Deus usou os cristãos. God used Christians. E Deus moveu seu povo. And God moved his people. E se cumpriu a profecia. And his prophecy was fulfilled. Todas as profecias bíblicas para se cumprirem precisa de oração. Every biblical prophecy need prayer. A oração prepara o caminho. Prayer prepares the way. Para o cumprimento profético. To the fulfillment of prophecies. Nós vemos que Sorry. Quando o povo de Israel prophecies. Iria sair do Egito. And we can see when the Israelites was coming out from the Egypt. Deus encontrou Moisés e disse. God found Moses and said. Vai a Faraó e diz: deixa sair o meu povo. Let my people go. Porque o clamor do meu povo because my people's cry chegou aos meus ouvidos. Has came to my ears, has o clamor, come to my ears. O clamor do povo. The people's cry. A oração do povo. Their prayers. O que eles clamavam? And what they were they praying? Senhor, cumpra-se a tua palavra. Lord, fulfill your word. Tira-nos da escravidão. Take us for the leva-nos para life. A terra que mana leite e mel. Take us to a promised land. Olha para nós. Look at us. E cumpra-se a tua palavra. And may your will be done. Eles oraram. Fulfill your word, they prayed. Se nós formos olhar tantas profecias bíblicas, if we
check out all the prophecies. Você pode estudar e todas elas. You can study all of them. Se cumpriram com oração. And all of them were fulfilled by prayer. Até a vinda de Jesus ao mundo. Even Jesus coming, his first coming. Deus levantou intercessores. God raised intercessors. Para orar e pedir. To pray. Manda o Messias. Send the Messiah. É tempo do Messias nascer. It is time. Libera o teu povo. Send your manda o Messias. Quem orou? And deliver your people who are praying. Em Lucas e Mateus nos fala sobre Simeão e Ana. In Luke and Matthew we can realize and see Simeão e Ana. And Ana. Ana era uma viúva de 84 anos. Ana was a was widow. De 84 anos. E ela servia ao Senhor dia e noite com jejuns e oração. Serving the Lord day and night, fasting, Ana e Simeão iam ao templo. Ana e Simeão iam ao templo. Were to the temple. Todos os dias. Every day. E no dia que José e Maria traziam o bebê Yeshua. In the day that Joseph and Mary brought the baby, Jesus, para ser consagrado. To be anointed and consecrated. Trazendo um par de rolinhas. They brought a couple of para o sacrifício por ele. Dove. Em gratidão. Make sacrifice for him. Simeão, o Espírito Santo levou ao templo. And the Holy Spirit took Simeon to the temple, para que ele pudesse ver o cumprimento so da profecia that he may see the fulfillment of the prophecy que ele tanto orou. That he was praying about. Ele toma o bebê nos seus braços. And he took Jesus in his e ele diz, Senhor, and he said, Lord, despedes em paz o teu servo. Let me go, your servant. Porque os meus olhos já viram a tua salvação. Todas as profecias se cumprem com oração. Every prophecy is fulfilled through prayer. Quando Jesus fala da sua vinda e ele fala dos sinais, when Jesus talks about his coming, about signs, ele dá uma palavra para a igreja. He gives a word to the church. Vigiai. Watch. Vigiai. Watch out. E vigiar não é apenas ficar olhando e prestando atenção nos acontecimentos, about news, TV, happenings, mas vigiar é orar. But watching is praying. Orar. Praying. Em Lucas 21:36. Luke chapter 21 verse 36. Ele diz: vigiai, pois. He says, watch because. Orando em todo tempo. Watch, praying all the time. O que é todo o tempo? What is all the time? Quantas horas por dia? How many hours per day? Quantas? How many hours? 24. Orando em todo o tempo, 24 praying horas. All the time, 24 hours. Para quê? To what? Para que possais escapar das coisas que estão para acontecer. May you can get free from the things that will happen. E estar em pé na presença do Filho de Deus. And to be steadfast before the Son of Man, the Son of God. Vigiar é orar. Watching is praying. A oração, ela prepara o terreno para o cumprimento da profecia. Prayer prepare the place for the fulfillment of the prophecy. A oração vem primeiro. Prayer comes first. E depois vem a adoração. And then worship comes. Quando nós lutamos no mundo espiritual. When we fight in the spiritual realm. Depois que você orou. After you prayed. Você precisa adorar. You have to worship. Através da adoração nós selamos o que foi conquistado through no mundo espiritual. Through worship we put a seal about over what is happening in the spiritual realm. Quando Moisés pediu a Deus, Senhor, o povo está clamando, o mar está à frente, os egípcios atrás de nós. When Moses was crying out, when Moses was talking to the Lord, God, your people is crying and the Egyptians is behind us and the city is closed. E Deus disse, diga ao povo de Israel que marche. And the Lord said, say to my people, they shall march. E todos se prepararam para marchar. And all of them prepared themselves primeiro to march. Eles clamaram. First they cried.
Depois eles marcharam. And then they marched. E quando chegaram do outro lado do mar, and when, when they crossed the sea, os egípcios vieram para buscá-los, the Egyptians came to com seus take carros them e seus cavalos, with their horses and cars. E Moisés estende a vara sobre o mar. And Moses stretched the stick over the sea. E as águas se fecham sobre os egípcios. And the waters closed again. E o que o povo fez? E o que o povo de Israel fez então? And what did the Israel people did? Adorou. They started to worship. They start to worship. Orar, agir e adorar e adorar e adorar. Pray, act and worship. A adoração é essa chave que conclui este selo de vitória. The seal of victory. E nesse texto que nós lemos, in this text that we read, nós vemos um cumprimento da profecia nos nossos dias. We can see the fulfillment of the prophecy. Ele disse, naquele dia, in our days, eu levantarei o tabernáculo caído de Davi. Raise the fallen tabernacle of David. Que é o tabernáculo caído de Davi? What is his tabernacle? Davi estabeleceu adoração sem cessar. David established worship unceasing. 24 horas. 24 hours. 24 turnos de adoração. 24 hours. A presença de Deus não podia sair de Israel. And the presence of the Lord couldn't flee from Israel. A presença de Deus precisava estar com Davi. His presence needed to stay with David. A presença de Deus precisava estar the em Jerusalém. Lord's presence needed to stay in Jerusalem. A presença de Deus precisava estar no meio do seu povo. The Lord's presence needed to be among his people. O entendimento de quem é o Deus de Israel precisava estar no coração de seu the povo. The understanding about who is his God needed to keep in their hearts. 24 horas de adoração. 24 hours. 24 turnos. 24 hours. Cada hora, each um hour, turno diferente de adoradores. They took turning worshiping the Lord. E o Senhor disse que nos últimos dias, and the Lord said that in the last days, ele iria restaurar este tabernáculo. He will rebuild this tabernacle. E ele já fez isto. And he has done it. Desde a última década de, since the last decade, do século passado, né? Past desde century, ano 1980. 1980. As datas. Né? Deus tem levantado sobre a terra. God has been raising over the earth. Adoração sem cessar. Worship without ceasing. É Deus. It is God. É Deus fazendo. It is God doing that. E ele fala sobre duas grandes bênçãos que recebemos com a adoração sem cessar. And he talks about two great blessings that we receive when we worship, we are worshiping him. A primeira bênção é para nós. The first blessing is for us. A primeira bênção é sermos transformados na imagem do Senhor. The first blessing is to be transformed according to his image. A primeira bênção é conhecer quem é Deus. This is the first blessing, get know him. Quando você sabe quem Deus é, você não tem problemas. When you know about God who he is, you not to be afraid. Quando você sabe quem Deus é, você vive em paz. When you know who is God, you live in peace. Quando você conhece Deus, você tem segurança. You have security when you get God, get quando você God. Sabe quem Deus é, você tem suprimento. When you know, who he is, you have quando você provision. Quando você sabe quem Deus é, você tem conforto. And when you know, who God is, you have comfort. Deus, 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 Deus. Oh, God, God. Ele God. É tão grande. He is so great. Ele é suficiente. He is sufficient. He's ele é inesgotável. He is inexhaustible. Ele nos mostrou um pouquinho do gosto, do sabor da sua presença nesta noite. Tonight he showed us just a part, a piece of his presence, Deus, of his glory. E ele tem tanto, tanto para nos dar. And he has much to give us, to give us. Ele quer nos levar às alturas e contemplar. And he wants to take us on higher, to go up. Quando eu tinha 16 anos, when I was teenager, 16, eu fui batizada com o Espírito Santo. I was baptized by the Holy Spirit. E nós tínhamos um grupo de oração and we had a small group com of prayer, mais ou menos 70 jovens. With about 70 young people.
Eram jovens de várias denominações. They were from several denominations, several churches. Batistas, metodistas, congregacionais, Assembleia de Deus, Assembly of God, e presbiterianos. And Presbyterian Church. Eu era presbiteriano. I was Presbyterian. Aí eles, não vou falar isso. Porque eles nos cortaram da igreja presbiteriana. Pastor Angela and her brother was invited to get out from Presbyterian Church because our they family. Were baptized by the Holy Spirit. É. Mas quando eu tinha 16 anos, but when I was 16, era um sábado. It was a Saturday, yeah. E alguns jovens passaram na nossa casa e disseram: "Vamos à casa da Betty." Porque a Betty foi arrebatada pelo Espírito. And our friends came to our house and they invited us, come on with Beth's house, because I think arrebatada. She went to heaven in spirit. Yes, like this. Like John. Yeah. Like John was. E eu pensei, arrebatada, o que and é I isso? And I thought, what is this? E nós went fomos to à casa da Beth. But when we went to her house. Quando chegamos ali no seu apartamento. And when we got there, e abriram a flat, porta para nos receber. And they opened the door to welcome us. A presença de Deus. And the Lord's presence. A presença de Deus era the Lord's presence tão forte. So strong. Era tão real, so real que ninguém estava de pé. That no one couldn't stay in their feet. Todo mundo estava deitado all no chão com a cabeça no pó. Laid out on the floor. A Beth estava sentada no piano. And Beth was seated on piano. Ela playing the ela piano. Estava aprendendo ainda, era principiante, estava actually, aprendendo a tocar. Actually, she was learning how to play piano. Mas ela tocava uma música. But she was playing a song. A música não era da terra. And that song was not from era uma earth. Música celestial que entrava dentro da that gente. Song was a heavenly song. E nos fazia tremer. To enter in us. E nos and fazia prostrar. It makes us tremble. A presença de Deus. And the Lord's presence. Então, quando and nós then, chegamos... When we got there, eu, a minha irmã, meu irmão, my sister, my brother and I, a Beth buscou a minha irmã pela mão. Beth took my sister by hand. E pediu que ela se assentasse no piano. And Beth asked my sister to sit on piano. A Daisy nunca tinha colocado suas mãos and sobre my um piano. Sister Daisy never had never played piano. E com seus olhos fechados. And with her eyes closed, a Daisy tocava a mesma canção. My sister started to play the same song. Que música que está that dentro song, de nós. That song. Um som dos céus. A heaven sound. Eu me sentei no piano. I seated on the piano. Meu irmão se sentou no piano. My brother as well. Vários jovens se sentaram no piano. All young people were a there. Reunião começou 2 horas da tarde. And the meeting, the prayer meeting started at 3 p.m. E eram 3 horas da manhã. And 3 a.m. E ninguém saiu do lugar. And no one couldn't get out. Ninguém levantou para comer, para ir ao banheiro. And no one stand to go to restaurant to eat something. Aquele tempo pareceu 15 minutos. And that 12 hours seemed far, 15 3 minutes. Da manhã. But it was 3 a.m. Houve um momento que Deus me deu uma visão. Until 3 a.m. And there was a moment that I got a vision. Eu estava adorando com as minhas mãos erguidas. And I was worshiping the Lord with my hands. E eu vi uma luz vindo em nossa direção, vindo do infinito. And I saw a light coming to us. E aquela luz foi ficando cada vez mais forte. And that light started to be more. E eu olhei bem, stronger. Era fogo. And I started to to look and it seems like fire. This light was fire. E aquele fogo veio se aproximando. And that fire started to approach e eu pude discernir que eram and cavalos de fogo. That it was horses of fire. E um carro de fogo. And the cars of fire. Eu disse, Deus, and Deus, I said, God, Deus. God.
E aquele carro de fogo se aproximou. And that car on fire e passou ali no meio daquela sala. And passed among us. Ah, mas aquela visitação gloriosa. Visitation, glorious. Eu pensei visitation. Que todos estavam vendo. I thought that everyone were, mas was seeing that. Só eu que estava vendo. But just I was looking. Mas aquela visitação foi muito forte. But that visitation was so strong. As nossas vozes foram ficando. Oh, and our voices started to be stronger. E aquele carro passou por nós. And that car on fire passed by among us. E continuou pelo infinito. And it kept going. Eu disse, Deus. And I said, God. Eu chorava muito. I cried a lot. E eu disse, Deus. And I said, God. Eu não quero apenas ver o teu carro de fogo passar. I don't want to see only these cars passing. Eu quero estar dentro deste carro. I want to be inside this car. Eu quero ver o que o Senhor faz. I want to see what you are doing. Eu quero ver o que o Senhor está fazendo sobre a I terra. I want to see what you're doing over the earth. Me mostra, Senhor. Show me, Lord. Me mostra. Show me. O tempo passou. And time has gone. Eu me casei. And I got married. Tivemos nossos filhos. I had my children. Trabalhamos. We worked hard. E hoje. And today. Eu posso dizer com toda segurança. I can say with all security. Eu me sinto dentro deste carro. I felt myself inside this car. Eu me sinto dentro deste carro com Deus mostrando o que Ele está fazendo na Terra. I can feel my life inside this car and I can see what God is doing on earth. Nós às vezes lemos o jornal e vemos o que o diabo está fazendo. Sometimes we read the newspaper and we see, we realize what the devil is doing. Nós podemos ver a maldade, a violência, violence, a guerra, war, a imoralidade. Immorality. Nós podemos ver o mundo sendo destruído. We can see the world that is, os princípios, that is destroyed. Os princípios da palavra de Deus sendo arrancados das and nações. The principles of the word of God are taken from the nations. O inimigo tentando destruir a família, the devil as crianças. To destroy the families, nós children. Podemos ver isto nos We jornais. Can see that by reading newspaper. Mas Deus não perdeu o controle. But God has not lost control. Deus está no controle de God tudo. Is in control all the time. E Deus tem o seu povo. And God has his people. E Deus tem o seu plano. And God has his e Deus own tem plan. O seu projeto de vitória. God has his plan, his e Deus caminha na história and God em vitória. In the history, e todos os seus filhos victory, que têm o seu coração ligado a Deus who has their heart linked to his podem heart, ver a sua atuação. Can see his work. Ele disse, and he eu says, vou levantar o tabernáculo I will de Davi. Restore David's fallen shelter. E ele levantou. And he has nos Estados Unidos, na Indonésia, States, Israel, Indonesia, Israel. Levantou o ministério de Gideões. He has raised Gideon's ministry para adorá-lo sem worship cessar. Without ceasing. Nós temos duas torres separadas. We have two towers separated. Uma só para orar. One only to pray, para buscar a face to do Senhor seek his face, e uma só para adorar. And one to worship him. Eu sei que você towers, pode imaginar como que os adoradores tower, saem da torre tower. De adoração. Probably I could imagine how would you think how the worshippers go out from the tower like como this que eles trembling. And drunken in the muitas Holy Spirit. Vezes não querem sair. And for many times they don't want to get out from the tower. Certa vez eu recebi uma mensagem de uma irmã que estava na torre de adoração. Once I received I got a message from a lady. E ela disse, por favor, Pastora Angela, me deixa morar and aqui. And she said, please, Pastor Angela, let me live in this tower. Adorar a Deus. Worshiping God. Nós somos abençoados. We are blessed. É sempre assim. It's always like this. Deus não fica devendo nada a ninguém. God pay everything that she paid to tudo everyone. Que nós damos a Deus, Ele nos retribui everything centuplicado. That we give to the Lord, He always gives us back. É a segunda bênção da adoração. And the second blessing in worshiping God. Ele disse. He says.
que ele haveria de abençoar dois povos. That he would bless two people. O versículo 12. The verse 12. Ele diz. He says, so that they may possess the remnant of Edom and all the nations that bear my name. Quem é Edom? Who is Edom? Ele disse que através da adoração vamos possuir o remanescente he de Edom. He said that through worship we will take the remains of Edom. Quem é Edom? Who is Edom? Edom é Esaú. Edom is Esau. O irmão gêmeo de Jacó. The Jacob's brother. Quando Deus fala de Edom ou de Ismael, when God says about Edom or Ismael, é descendência de Abraão. They are children of Abraham. Que geraram muitas nações. That they bear much nation. As nações árabes. Arabic nations. Ele está falando dos árabes. God is talking about the Arabic nations. Através da adoração nós vamos possuir o remanescente dos árabes. Through worship we will reach these people. Quem são os árabes hoje? Who are there? A maioria muçulmanos. Most of them are Muslims. Como é difícil pregar para o muçulmano. How is difficult to preach to them? Como é difícil eles se converterem. How difficult to, for them to give e muitos, their lives quando to se Jesus. Convertem, são mortos pela família. And many of them, when they give their lives to Jesus, a família they diz que eles são traidores da fé. And their family says that they are, they have betrayed their families. A família os rejeita. And their the family como é difícil them. Pregar how para it is o muçulmano. To to Muslims. O outro povo que é muito difícil pregar para ele. And another people that is so difficult to preach to them. São os judeus. Jewish people. É o segundo povo aqui. The second people. Nação here. Chamada pelo nome do Senhor. Nations that bear my name. Que nação é? Israel. What is this nation? Israel. Todos esses dois são perseguidores dos cristãos. Both of them are a persecutor of Christians. E como Deus salva os perseguidores and do seu povo? How God saved our persecutors. Como ele salvou Saulo de Tarso. The same way that he saved Saul or Paul. O próprio Deus. The God, God himself. O Filho de Deus. The Son of God. Jesus. Jesus. Aparece para Saulo. Appeared to Saul. Saulo diz: quem és tu, Saul Senhor? Said, who are you, Lord? Eu sou Jesus. I am Jesus. Assim é que um perseguidor é salvo. This way that that people persecuted um muçulmano, are saved. Um judeu. Muslims, Jesus diz: Jewish, eu sou Jesus. Jesus says, I am Jesus. Você me pertence. You belong to me. E isso está acontecendo. And it has been happening este fenômeno. Today, this phenomenon. Desde que as torres de adoração começaram na terra. Since the prayer, worship tower started on earth. O Senhor está salvando muçulmanos e judeus. The Lord is saving Muslims através and Jewish de sonhos ou through visões com Jesus. And visions with Jesus. Jesus aparece e diz: Jesus eu sou says, Jesus. I am Jesus. No Egito, Egypt, em Cairo, uma igreja Cairo, cristã, a Christian Church, copta. A maioria, a igreja em 6 anos foi para 12 mil membros. In 6 years, that church became in 6,000 of members. A maioria desses membros. Most of them. Vieram a Jesus sem ninguém pregar para eles. Came to Jesus without any person preaching to them. Tiveram sonho ou they visão. They had a dream or vision with Jesus. Em nossa cidade tem um casal egípcio. In our city, we have two friends, Egyptians. Eles tiveram de fugir do Egito. They needed to got fled from Egypt. Porque eles estavam muito bem no islamismo. Because they alto. Were very well in Islamism. Yeah. É. E aquela mulher, Maria, they ela teve place, duas ou três vezes
encontro com Jesus em visão. Three times vision with Jesus. E nós temos ouvido histórias e histórias e histórias. And we heard a lot of histories and history, geração, best ones in this generation. De judeus in e muçulmanos. This generation with Jewish and Muslims. E eu quero terminar esta palavra. And I would like to close this word. Contando duas pequenas histórias. Talking two histories. Sharing it. Um homem árabe morando na Arábia, morando na Turquia. Arab man living chamado in Mohammed, Turkey, Mohammed. Called Mohammed. E Mohammed era um mestre de obras, construção. Mohammed was an engineer, builder. E, mas ele bebia muito. But he used to drink e ele much batia na alcohol. Esposa e batia nos filhos. And he was very aggressive against his wife. E quando ele batia na esposa, ele chorava. And his wife all the time cried. Porque ele disse, eu não quero fazer and isso. And he cried as well because he wanted to he didn't want to do that. E os amigos disseram, vai a Meca. And his friend said to him, seja um go bom muçulmano. Mecca, be a good Muslim. E você vai ficar livre da bebida. And you'll be free from alcohol. E ele foi a Meca. And he went to Mecca. Vestiu de branco. He put clothes, white clothes. Fez aquele ritual naquele túnel. He did the ritual in that cave. É, naquele cave. Túnel. E ele orou. And he prayed. Ele disse, Deus. He said, God. Muda meu coração. Change my heart. Eu não quero continuar bebendo. I don't want eu não quero voltar para casa da to mesma drink forma. I don't want to go back to muda my house meu coração. The same way, clean my heart. E dormiu. And he slept. E sonhou com Jesus. And he had a dream with Jesus. Jesus apareceu para ele, tocou em seu peito Jesus e disse, appeared to him and touched in his heart eu and said, sou Jesus. I am Jesus. Você pertence a mim. You belong to me. Eu estou mudando o seu coração. I'm changing your heart. Você me pertence. You belong to me. E quando ele acordou, and in the same time that, havia that uma alegria woke up, no seu coração. There was a joy in his e ele heart. Chamou seus companheiros and he called his friends, e disse, Issa apareceu para mim. Issa, that means Jesus, appeared to me. Issa mudou meu coração. Issa, Jesus, Issa está vivo. Issa ele is, falou comigo. Jesus, e os like outros Jesus. Disseram, ah, vai dormir, and não queremos saber said, disso. We don't care about this. E quando ele foi se preparar, escovar os seus dentes and e se arrumar, he went to prepare himself, to put new clothes, ele estava sem camisa diante do espelho. He was without t-shirts, before the mirror. E os turcos são muito peludos. And people from Turkey are so full of hair. E aonde o Senhor colocou a mão no seu peito? And in that place that Jesus pay attention that Jesus put in his hand. Os cabelos ficaram brancos. The hair started became white. Ele tem a marca da mão do Senhor no seu peito. And he has the mark of Jesus, his hand in his chest. Hoje ele é um pastor. Today he is a pastor. Na cidade de Esmirna. And in Izmir. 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 A mesma cidade, Esmirna, do Apocalipse. The same city that Revelation talks about, Esmirna. Esse foi uma pequena história. It was just a short history. No Brasil tinha um judeu. In Brazil there was a Jewish man. Ele é artista plástico. And he's a artist. E o artista plástico, quando vende suas obras, tem dinheiro. Quando não vende, ele não tem and, dinheiro. E o artista, when he made an art, he only has money when he sells it. E ele estava sem dinheiro. And that time he had no money. E seus amigos o chamaram lá de Salvador para que ele fosse and pular o carnaval. Friend, his friend called him to travel to Salvador, Manus Land, to take part in that feast carnival. Ele disse, eu não tenho dinheiro. And he said, I have no money. E eles pagaram a passagem e ele foi. But his friend paid his ticket. Ele estava no carnaval. And he was
was dançando, carnaval, no meio de demônios ao seu redor ali. And a lot of demons there. Ele tinha bebido. And he was e ele estava lá dançando. And he was dancing. Quando alguém bateu a mão no seu ombro. Until someone touched him. E ele se virou. And he turned back. Aquele ser maravilhoso vestido de branco. And that wonderful man clothed in white. Com seu rosto brilhando. With his face shining. Pôs a mão no seu ombro e disse. Put his hand in his, eu sou Jesus. His shoulder and said, I am Jesus. Aqui não é seu lugar. Here is not your place. Você vai para Israel. You go back, you go to Israel. Eu tenho uma obra grande para a sua vida. I have a great work to do in your life. Saia deste lugar. Get out from this place. E desapareceu. And Jesus disappeared. Ele pensou, oh, estou louco, é efeito da bebida. And that man thought to himself, oh, I'm crazy. It is about alcohol. Alcohol made me like this. Crazy. Ele entrou no mar e nadou até um barquinho e voltou para ver se. And he started to swim in the beach in order to be okay, not mas crazy. havia uma paz no seu but coração. There was a peace in his algo heart. Aconteceu com ele. Something happened to him. E ele começou a andar pela areia da praia. And he started to walk in pensando the beach, no que aconteceu. Think about what happened. Quando uma mulher veio na sua direção. Until that time that a lady came to, e o chamou pelo nome. Direction. And that lady calls him by his name. Da mesma forma que Jesus disse o seu nome, Elias. The same way that Jesus said, Elias. Elijah. A mulher disse, Elias, eu tenho uma mensagem de Jesus para você. I have a message from Jesus to you. Ele disse, sim, e qual é? Said, yes, e ela disse, ele manda te dizer que você pertence a ele. And that lady said to him, oh, Jesus is asking me to say to you that you belong to him. Ele diz que aqui não é o seu lugar. And Jesus is saying that this place doesn't belong to you. Que ele quer que you. Você vá para Israel. And he wants you to go to Israel. Que ele Israel tem uma grande obra para sua vida. Because he has a great work to do in your life. E ele disse, ok, ele and falou isso said, comigo. Okay, he said the same to me. Mas como é que eu vou para Israel? Eu não tenho dinheiro. But how can I go to Israel? I have no money. Ela abriu a sua bolsa. And that lady opened her purse. Pegou um envelope com dólares. A envelope with dollars. E disse, por isso ele me mandou vir a and você. And she said, for this reason I am here. Aqui está o dinheiro da sua passagem. Here's the money to pay your você airline vai para tickets. Israel. And we are going to Israel. E ela disse, tem mais uma coisa. And there's something more. Ela disse, a sua Ruth está no campo. She said, your Ruth, woman, is in camp. O nome Ruth. Ruth. E ele foi para Israel. And he went to Israel. Chegando em Israel, ele foi trabalhar em um moshav. And when he got there, uma he cooperativa to, agrícola. To work in moshav. In a factory farm. Ele não podia falar que era cristão, ele não podia ler a Bíblia junto com os outros judeus. And he couldn't say that he was Christian. He couldn't share about Bible with Jewish people. Então ele ia para o campo. And he went to the camp. E levantava seus braços e dizia, Deus, and he used to raise o que tu queres de mim? Say, que obra tu tens para mim? What do you desire of me? Eis-me what aqui. Do you want of me? Here I am. What is the work that you dia, have for me? Um dia quando ele estava no campo. And one day, uma jovem veio se aproximando. A young lady e disse, você coming. É cristão? And she said, you are Christian. Ele disse sim. And he said, I am. Ela disse, eu também. And she said, I am. E ele well. Perguntou para ela, qual é o seu nome? And she asked him, what's your name? E ela disse, Ruth. And actually, he asked her, what's your name? And she said, I'm Ruth. Eles se casaram. And they got married. E ele é pastor da maior igreja judaico-messiânica em Jerusalém. And today he is a great pastor of the great church in Jerusalem. É Deus agindo. It is God. It is God. São milhares.
Um americano escreveu sobre um avivamento que está acontecendo no Oriente Médio. Ele calculou em 2 anos cerca de 200 mil conversões de muçulmanos e judeus a Cristo. This revival that is happening in Oriente Médio, me ajuda. Middle East that is happening in Middle East. Um avivamento. He estimated that in few years more than 200,000 people will convert to Jesus. Eu queria que você se colocasse de pé nesta hora. Stand up in this time. Nós podemos sentir a presença do Senhor. We can feel the Lord's presence here. A presença dele é maravilhosa. His presence is so wonderful. A presença dele não acaba. His presence has no end. A presença dele nos alimenta. His presence feeds us. Nos fortalece. Strengthens us. Nos limpa. His presence cleans us. Nos transforma. His presence transforms us. E nós podemos mergulhar em and sua presença. We can swim and go deeper in his presence. Através da adoração. Through worship. Eu desafio você a separar um momento no seu dia só para adorar. I challenge you to separate one day, one time in your day just to worship the Lord. Experimente fazer isso. Experience, test it. Meu esposo, 3 vezes por dia, Deus o levou a adorar. My husband used to worship the Lord 3 times a day. As experiências mais maravilhosas and ele tem tido. He has wonderful experiences. Muitas vezes quando ele está adorando, os pássaros vêm. For many times when he was worship the Lord, e se colocam, the birds came, e se colocam na janela. And these birds put themselves on the window. E ficam ali junto adorando com ele até que ele termine and sua adoração. And they stay there together, my husband, until he finished his worship. Muitas vezes ele chega da janela do nosso prédio. For many times my husband approached to the window of our building. E olha para as árvores. And he looked at the trees. E ele diz: árvores, vamos adorar o Senhor and comigo. He used to say, trees, come on, worship the Lord with me. E ele diz: Angela, veja. And he says, Angela, look. Não há vento. There is no wind. E ele diz: aquela árvore vai adorar comigo. Look at that tree. That tree we worship the Lord together. E ele diz: vamos, árvore, adore ao Senhor comigo. And he said to the tree, let us go. Let e us as go, folhinhas tree. Começam let us worship a tremer. The Lord. And the leaves started to tremble. É lindo demais. It's so beautiful. Quando nós podemos mergulhar nessa dimensão. When we can sink in this dimension. De ser envolvidos pelas until águas do Senhor. To be involved through his water. Feche seus olhos. Close your eyes. E ofereça sua adoração and ao Senhor. Offer your worship to the Lord. Deus te abençoe. God bless you. Close your eyes. We're going to open the altar right now, and if you want prayer, as Naomi just leads us, just for a few more moments, if you need to go, that's great. Be blessed. We're going to be back here tomorrow night at 7, but I just feel God still moving in this place. I sensed it all night, and I, for one, I don't want to miss out on just one moment of His presence, of His glory, of His goodness. So right now, as Naomi leads, if you need to go, there's coffee downstairs and hang out. Just for 1 second, I want to